estamos a organizar o nosso plano de ação de 4 anos e um dos aspectos importantes para este ano de 2015 é o orçamento. Eu quero dizer que, e não é ser repetitivo, mas nós temos de ter consciência do estado em que se encontra o país. Eu já tive a ocasião de dizer, nós encontramos o país numa situação extremamente difícil. Hoje nós somos o governo, não do ADI, não de Patrice Trovoada, mas nós somos o governo da República. E nós devemos tomar conta da República e tomar conta do bem-estar de todos os santomenses. Mas o país é nosso e temos que perceber em que estado está ainda esse país. Nós encontramos a economia parada. Como sabem, um dos motores da nossa economia são as obras públicas. O Estado é quem disponibilize às empresas os maiores contratos. Ora, nós encontramos, a 8 de dezembro de 2014, aquilo que nós tínhamos como, e temos como compromisso com as empresas, com as obras, são cerca de 20 milhões de euros, sem ter, de facto, os recursos para tal. Eu já falei, e as famílias que têm filhos a estudar lá fora, os estudantes sabem, dívidas de 2013, 2014, com as bolsas de estudos, dívidas com as embaixadas, dívidas com a EMAI, com a CST. Nós encontramos uma situação também difícil com os nossos parceiros. Como sabem, em julho de 2012, ainda do tempo do 14º governo, nós assinamos um programa com o FMI. O FMI, os governos sucessivos, 14º, 15º, cumpriram com algumas metas, mas também houve incumprimentos. Ora, esse programa deveria acabar em junho de 2015. Para nós recuperarmos aquilo que foi algumas derrapagens, nomeadamente nas contas e nos pagamentos com a EMAI, com a ENCO, na questão fiscal, nomeadamente os incumprimentos em termos de receitas fiscais e aduaneira, provavelmente a evasão fiscal, e, sobretudo, o aumento da massa salarial em relação ao PIB, devíamos ter que tomar medidas muito severas, muito duras em 3 meses, ou digamos em 6, já que era de dezembro até junho, ainda por cima sem orçamento. Bom, então, eu quero dizer que, mesmo aí, nós tivemos uma dificuldade de opção, porque o FMI é um parceiro fundamental, mas acabamos por optar para renegociar um novo programa com o Fundo Monetário Internacional para também não fazer suportar esses deslizes à maioria da nossa população. Mas isso quer dizer o quê? Quer dizer que nós encontramos um país tal como encontramos, em que provavelmente a maioria dos santomenses não tem culpa por isso, mas é preciso que se diga também que uma minoria de santomenses com maior responsabilidade tem culpa por isso. E nós não pretendemos estar aqui na caça às bruxas, mas pretendemos que as pessoas tenham consciência da situação em que se encontra o país. Houve, na questão salarial, houve uma série de compromissos, de promessas feitas aos trabalhadores. Promessas, muitas delas não foram cumpridas. Outras foram cumpridas.
Outras são promessas em que se disse que começaria com o novo orçamento de 2015, ou a ser paga a partir de janeiro de 2015. Não é culpa de trabalhadores. E quando você aumenta os salários, é muito difícil diminuí-los. São encargos que tornam-se permanentes. Quando, eu disse, as receitas estão em queda, quando a economia está parada, as obras estão paradas, sabe-se, Estrada de Madre de Deus, enfim, uma série de situações. Bom, daí que esses 13 meses, como eu digo, no meu entender, são 3 meses com muito trabalho, com muita recolha de informação, com muitas situações de urgência a resolver, com muito trabalho de casa e de preparação, não só o orçamento, mas, como eu digo, a possibilidade de nós renegociarmos o novo programa com o fundo, a necessidade que nós temos, provavelmente, no princípio do segundo semestre, de fazermos uma mesa redonda com os doadores, a necessidade de percebermos algumas falhas graves em alguns setores, as auditorias, que hoje estão quase todas completadas, mas eu quero dizer algumas demoraram a ser completadas porque há resistências, há amiguismo, há essa promiscuidade e essa dificuldade que nós temos de separar aquilo que são as relações pessoais e aquilo que é o trabalho. Cada um está a tentar cobrir o outro, mas esse trabalho, nesses 3 meses, está hoje completado. Sr. Primeiro-Ministro, nesses 3 meses... Eu só quero acabar com esse aspecto e dizer o seguinte. Bom, agora, nós sabemos qual é a situação, conhecemos. No que diz respeito às auditorias, eu penso que, não vou falar delas porque nós mandamos muitas delas para a Procuradoria, Tribunal de Contas, agora que lida com a matéria, e a minha íntima convicção é que se a Justiça fizer o seu trabalho, para além do trabalho da auditoria, o Tribunal de Contas e a Procuradoria, se fizer o seu trabalho, isso irá ajudar muito a nossa sociedade e, sobretudo, a maneira como nós gerimos os bens públicos. Sr. Ministro, essa questão que também queria colocar diretamente sobre a auditoria, sabemos que é difícil o Governo revelar os resultados dessa auditoria, entregou, como disse, o Tribunal de Contas e também o Ministério Público. O que é que se pode extrair desta auditoria? Não, eu não quero pronunciar-me sobre isso. O que eu quero dizer é o seguinte, eu evidentemente que sei o que está lá, mas eu quero dizer o seguinte, e que toda a gente perceba isso. Se o nosso país está como está, é por nossa culpa, principalmente. Principalmente. Bom. E eu espero que a partir de agora se corrija. Bom. As pessoas que saíram do poder ou saíram de alguns lugares, é normal que elas estejam descontentes. Porque, de facto, tinham uma vida muito boa. E tinham não só os privilégios de direitos, mas deram-se a si próprios mais uma série de outros privilégios e até a ousadia de mexer naquilo que não é deles. Bom, se a Justiça fizer o seu trabalho, se nós, os novos dirigentes, novos gestores públicos, comportarem-se da melhor maneira, se a comunicação social fizer o seu trabalho também de investigação, etc, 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 se a sociedade civil fizer o seu trabalho, eu estou convencido que as coisas vão melhorar para toda a gente e para o nosso país. Então, eu não quero entrar nisso. O que eu quero dizer é o seguinte, que é uma coisa que eu constato também.
muito rapidamente, em 3 meses, eu vejo alguns setores que estavam no poder com faca e queijo na mão e que não fizeram, ou fizeram muito mal, a querer também um bocadinho levantar a voz e falar. O que é que eu quero dizer com isso? É que, de momento, nós todos temos que contribuir para corrigir, para melhorar. Bom, o que eu quero dizer é que os métodos do passado não podem regressar. E aqueles que foram o rosto dos métodos do passado têm que demonstrar que eles têm uma coisa nova a trazer e diferente. E que vai no sentido de corrigir aquilo que foi mal feito. Então, para dizer o seguinte, esses 3 meses, nós estamos globalmente satisfeitos, porque nós diagnosticamos o mal. Nós sabemos onde é que estão os problemas mais candentes. Nós conseguimos, provavelmente, em alguns casos, começar a ter soluções. Bom, mas nós sabemos que é muito insuficiente ainda para ir ao encontro da expectativa dos santomenses. Vou dar 2 exemplos. Posso até dar 3. Tomamos a proteção civil. Ontem ainda estávamos a braço com mais um incêndio. E cada vez que uma casa queima em São Tomé e Príncipe, é o primeiro-ministro, são os ministros, são as empresas que têm alguns recursos, como a Enasa, não é? Etc., que estamos mobilizados para ver o que é que nós podemos fazer. Bom, mas perceba uma coisa. Nós estamos a encomendar caminhões de bombeiros, porque nós não temos caminhões de bombeiros em funcionamento. E vai demorar 2 a 4 meses. Bom, estamos há 3 meses no poder. Não temos orçamento. Bom, eu entendo o descontentamento. Eu entendo a revolta de alguém que vê os seus bens a arder sem poder travar. Mas eu peço às pessoas para entender também qual é a situação. Nós teremos, dentro de 3, 4, 5 meses, reconstituído a corporação dos bombeiros. Bom, mas, de momento, eu estive no Príncipe. O Príncipe tem hoje muitos investimentos diretos estrangeiros e não só, e tem a população do Príncipe. Precisamos de caminhão de bombeiro para o Príncipe. Bom, é uma situação. Nós falamos da criminalidade. Mas eu quero dizer que nós agora estamos a pôr uma equipe de choque para tentar realmente agarrarmos essa questão da criminalidade. Mas, tenhamos consciência, a criminalidade 2013 para 2014, todo o ano de 2014, aumentou. Bom, em 3 meses, nós não podemos inverter completamente a situação da criminalidade. Bom, nós precisamos de recrutar mais polícias, nós precisamos de formar polícia. Até a polícia do trânsito, eu quase todas as manhãs eu constato, porque eu tenho que vir para o gabinete trabalhar e eu vejo a atitude de polícia do trânsito mesmo no meu gabinete. Acha que eu estou satisfeito com isso? É preciso formar. É preciso formar. Bom, a PIC. A PIC, do ponto de vista do enquadramento da lei, das reformas para a PIC, houve um trabalho excelente feito por consultores, acho um nacional e um estrangeiro. Esse trabalho foi feito até 2013. Foi feito em 2013. Não se implementou até agora. Temos que implementar. Bom, temos provavelmente que melhorar as condições da polícia. Qual é o novo quadro, e nós precisamos do quadro, que vai se sentir atraído para ir trabalhar na polícia ou na PIC nas condições de trabalho que existem? Bom, se nós tomamos outros aspectos ligados também à segurança, que hoje a segurança interna, a segurança externa, as coisas estão interligadas muitas vezes. Nós temos aumento da criminalidade organizada a nível das drogas. Bom, mas nós temos casos ligados à droga que demoram muito tempo a ser investigados. Provavelmente questões de produtividade, mas também provavelmente questões de meios de investigação. Nós temos
uma guarda costeira que para fazer um patrulhamento eficaz das nossas águas, provavelmente necessitaria de 5 ou 6 vezes mais de combustível que tem hoje orçado. Bom, então, é preciso que toda a gente perceba a situação em que nós nos encontramos. Nós temos um hospital em que, eu digo sempre isso, pedimos às vezes informação, vêm 3, 4 informações contraditórias sobre situações graves de medicamento, de oxigênio, enfim, etc, etc, etc. Bom. Agora, nós estamos a dizer que já sabemos, já conhecemos e estamos agora na fase de implementar medidas corretivas. E essas medidas corretivas, toda a gente tem que tomar consciência. E toda a gente tem que dar o seu contributo. E muitas das pessoas que estão nesses setores públicos, de atendimento ao público, de serviço público, têm que deixar de fazer política. E têm que perceber que aquilo que se espera deles é o rendimento no trabalho. O rendimento no trabalho. E se toda a gente perceber isso, nós vamos avançar. E eu digo isso porquê? Porque há situações que nos parecem às vezes esquisitas. O Ministério da Saúde que queima num fim de semana, quando na segunda-feira a seguir pessoas têm que ser ouvidas por causa de desaparecimento de material, disso, aquilo, aquilo, é pelo menos às vezes um bocadinho suspeito. Quer dizer, temos pelo menos essa interrogação de saber se realmente toda a gente está a contribuir para o país ou se há pessoas que estão a puxar o barco. Acho que o incêndio que ocorreu no Ministério da Saúde pode ter sido... Eu posso legitimamente perguntar o que é que se passa. Mas, por outro lado, nós sabemos quais são os meios de investigação que nós temos. Essas questões todas. Mas, enfim, é só um alerta para dizer o quê? Para dizer que é bom que... E eu estou convencido que a maioria dos santomenses vão perceber isso. O país está mal, mas o país tem solução. Nós, no que diz respeito... As obras, por exemplo, estamos a tentar, num diálogo bastante positivo com as empresas, ver como é que nós reativamos e reiniciamos as obras. São Fenícia, Folha Fed, está completo, ou pelo menos acabará esta semana, não tenho as informações ainda hoje. Eu espero que a Estrada Madre Deus vai reiniciar. Nós vamos poder lançar a questão da água, que é de como se diz... acima, água de Mesoz que vem, nós chamamos isso de projeto de água do Bolongo, não é? Que vai alimentar toda essa linha até Almas, não é? Nós estamos convencidos, estamos a ver como é que voltamos a reiniciar o regime, não é? Isso é um outro problema. Eu quero dizer que mesmo a questão de tapagem dos buracos na cidade, tivemos aí que encontrar uma série de ginásios. Não temos orçamento, não é? Mas não podemos também deixar de degradar a situação das estradas na cidade. Mas as pessoas têm que tomar consciência que é difícil, estamos a trabalhar muito. Eu acho que ninguém pode negar que esse governo está sábado, domingo, sempre de pé e mão na obra. Mas eu digo... Tomemos consciência que isto está difícil, tomemos consciência que o país encontra-se numa situação complicada, muitas vezes, sobretudo, da nossa culpa, da má governação, da irresponsabilidade, mas tomemos consciência também que, com paz social, com diálogo, com trabalho e com muito trabalho e seriedade, nós vamos chegar lá. Sr. Primeiro-Ministro, o senhor, nesses 3 meses, fez duas visitas oficiais de trabalho, uma a Luanda e outra a Guiné Equatorial. Visitou também a título privado Gabão e os Camarões. O que é que pretende com esta dinâmica na nossa sub-região e quais são os resultados que essas visitas podem trazer para o orçamento, o próximo Orçamento Geral do Estado? Fui em visita de trabalho oficial a Angola, Guiné Equatorial, fui à cimeira do chefe de Estado e de Governo da COPACS nos Camarões,
Fui à França, à Cimeira, o Fórum França-África, e fiz uma visita de trabalho também a Portugal. E duas visitas privadas, uma ao Congo-Brazzaville e uma ao Gabão. Bom, mas falamos das visitas não privadas. Bom, o que nós pretendemos? Não é só o orçamento de 2015. É preciso ver que, e eu já repeti muitas vezes, e eu creio que os nossos parceiros estão também nessa lógica, nós não podemos estar a visitar nossos amigos sempre para ir pedir dinheiro. Nós temos que ter realmente uma visão política, uma proposta política, diplomática, de cooperação, quer nos aspectos diplomáticos, quer nos aspectos empresariais também, e também culturais. Bom, daí que essas viagens permitiram duas coisas. A primeira, falar daquilo que é hoje, que são as ambições do novo governo, não é? Da situação política em São Tomé e Príncipe. Como sabem, nós somos um país que conheceu uma série de instabilidade, e os nossos vizinhos, quer da nossa sub-região, quer os nossos parceiros também de desenvolvimento fora do continente, ficam sempre um bocadinho céticos em relação a São Tomé e Príncipe. Tendo uma maioria parlamentar confortável, nós devíamos ir realmente, e vamos continuar a falar com os nossos parceiros da situação política. Dizer, olha, essas condições, aquilo que nós pretendemos, e passar a mensagem que São Tomé e Príncipe hoje tem uma grande possibilidade de ser um país estável, não é? E podemos desenrolar aí toda uma série de ações de cooperação nos vários domínios. Bom, essa mensagem passou. No caso mais particular de Yaoundé, que era uma cimeira de chefe de Estado e de governo mais ligada a Boko Haram, como eu tive a ocasião de explicar, São Tomé e Príncipe tem que, embora as nossas dificuldades, que toda a gente sabe, financeira, etc., etc., São Tomé e Príncipe tem que demonstrar também que fazemos parte, estamos no mapa, e fazemos parte, de facto, dessa sub-região, e estamos solidários e parte integrante dos problemas da sub-região, e não só. E o problema do terrorismo é um problema que até ultrapassa a nossa sub-região, é um problema global. Agora, é evidente que por detrás de todas essas ações, nós temos uma preocupação que não é fundamentalmente o orçamento. É atrair para o nosso país capitais. Capitais públicos, capitais privados. Bom, e eu quero dizer que nesses três meses tivemos bons sinais. Tivemos bons sinais. De Angola e da Guiné Equatorial? De todos, todos. Todos, cada um, cada país, evidentemente, com a sua especificidade, não é? Angola, do ponto de vista da cooperação financeira a nível público, Angola reagiu muito positivamente, não é? E nós só temos que agradecer, porque sabemos que Angola hoje também tem as suas dificuldades. Mas sobre nós. Fala-se que Angola já desbloqueou uma verba para apoiar o orçamento geral do Estado? Sim, Angola desbloqueou, mas o que eu quero dizer é o seguinte. Eu quero falar da qualidade, não é? Da qualidade do gesto de Angola, da qualidade dos encontros que tivemos, que eu tive na Guiné Equatorial ainda há poucos dias. Da disponibilidade de um país como Portugal, não é? Para apoiar São Tomé e Príncipe. Nós temos atualmente a visita de um dirigente português, o secretário de Estado dos Negócios Estrangeiros e da Cooperação. Nós teremos outros membros do governo português a visitar em São Tomé e Príncipe ainda este ano. Nós estamos a trabalhar quer com o Tesouro Português, quer com bancos portugueses, quer com associações empresariais portuguesas, para que se encontre também um modelo de maior envolvimento do setor privado português em São Tomé e Príncipe. Nós temos empresários angolanos que
em breve vão visitar também, venham cá a São Tomé e Príncipe. Nós temos empresários de outras partes do mundo que já estiveram cá e com quem nós estamos a trabalhar algumas intervenções no setor das pescas, no setor da pecuária, no setor do cacau. Bom, em 3 meses, eu volto a dizer que as coisas vão bem. Nós, a nível da eletricidade, nós conseguimos, e daí é que eu falei há um bocado, do bom relacionamento com algumas empresas, porque nós temos que ser realistas. Há alguns engajamentos que foram tomados. São engajamentos completamente desequilibrados e completamente, eu diria, enfim, eu espero que seja em consciência, que não seja outra coisa. Bom, mas encontramos disponibilidade das empresas para renegociar em condições muito mais favoráveis com a São Tomé e Príncipe. Daí que, mesmo no domínio da energia, já avançamos muito com, digamos, esse trabalho permanente de tentarmos corrigir, reequilibrar, até que também se tenha o orçamento para podermos trabalhar muito mais à vontade. Daí que esses contactos todos, o orçamento do cidadão, as viagens, os investidores que vêm, os governantes estrangeiros que nos visitam, não é só na perspectiva de arranjar dinheiro para o orçamento de 2015. Aquilo que eu estou a dizer é o seguinte: nós nos inscrevemos numa perspectiva de 4 anos. E todos os santomenses têm que perceber que estamos numa perspectiva de 4 anos. 2015, teremos o orçamento votado, provavelmente, em abril. Ora, abril é o quinto mês. Nós temos 12 meses neste ano. Bom, daí que eu digo sempre que o próprio orçamento do cidadão, que nos permite conhecer realmente as necessidades dos santomenses, conhecer qual é aquela coisa que traz um pouco mais de felicidade aos nossos compatriotas, que facilita um pouco mais a sua vida. Nós dissemos que esse exercício vai nos permitir não só perspectivar 2015, mas também 2016. Daí que com o PNUD e o Sistema das Nações Unidas, nós queremos ver se conseguimos fazer uma mesa redonda dos doadores, que vai nos permitir ainda, se calhar em julho, falar com os doadores de 2016, 2017, 2018, mas já com uma visão bastante clara, com a identificação dos projetos, que não só são projetos de investimento, digamos, de capital intensivo, obras, etc., mas que também outra parte que nunca se fala no nosso país, porque toda a gente quer saber quanto dinheiro que há para financiar a estrada, para financiar isso, para comprar carro, para não sei quantos, e é uma coisa que não custa muito dinheiro, mas custa vontade política, e essa coisa muitas vezes pode transformar e vai transformar o nosso país, que são as reformas. Sr. Ministro, falou de um orçamento que será aprovado e que o governo também vai entregar à Assembleia Nacional. Como o governo vai conseguir as verbas, tendo em conta que o país depende quase 90% a nível internacional? Mas é um trabalho permanente. É um trabalho permanente. É um trabalho permanente. Como eu disse, há países que, e vocês podem dizer, o caso da Angola, que já fez um gesto em relação a nós. Nós temos Taiwan, nós temos o Banco Mundial, nós temos Portugal, nós temos... Quer dizer, há os nossos parceiros tradicionais, não é? Há os parceiros que nós temos que encontrar, novos. Há novos projetos que nós temos que pôr na mesa para atrair também a atenção e interesse dos nossos parceiros. Há o Brasil e... há ultimamente um parceiro que tem aparecido, que é Timor, que eu acho que com quem nós temos que melhorar também, nomeadamente aquilo que é a prestação de contas, também que é importante com os nossos parceiros fazermos a prestação de contas. Mas há também aquilo que nós achamos fundamental, que é não só o investimento privado, que dentro do país, depois, através do pagamento de impostos, etc., etc., também traz, e a atividade económica traz receitas para o Estado, e Há outras questões que nós temos que desenvolver com alguma imaginação. Eu quero dizer que, por exemplo, nós estamos a tentar, ainda este ano, se for possível, arrancar com um projeto de construção de habitação. Bom, é por isso que eu digo, e eu chamo sempre a atenção, as pessoas querem saber sempre, há 1 milhão, há 2 milhões, 500, isso não é o problema. O problema, sobretudo, é o quê? É construirmos o país. E esse país vai se construir com esse governo
e com os outros governos que irão suceder a esse governo, mas esse país tem de se construir numa trajetória, numa direção, numa visão, numa coerência. E quando, desculpa, quando eu digo, por exemplo, que nós estamos a trabalhar na questão, por exemplo, de casa, não é? Bom, é evidente que a habitação é um problema aqui. O santo-menso mais pobre e provavelmente o santo-menso mais rico, ou mais rico talvez não, mas enfim, classe média, média alta, tem um problema de habitação. Os quatro santo-mensos estão lá fora. Alguns querem entrar, não há casa. Nós este ano vamos de facto, estou convencido, encontrarmos, se nós não começarmos as obras, pelo menos encontraremos o quadro financeiro, jurídico, institucional, para começarmos a construir casas para os santo-mensos de todas as categorias. Ora, eu quero dizer, desculpe, eu não vou estar aí a lançar números assim só, eu expliquei qual é o caso. Agora, o que eu quero dizer é o seguinte, é que isso tudo muitas vezes não custa dinheiro. É, custa, pensarmos, no interesse coletivo, custa algum conhecimento em termos de engenharia financeira, custa realmente construir uma credibilidade, não é? Porque o risco associado ao negócio tem muitas vezes a ver com credibilidade e custa reformas também do sistema. Porquê? Como eu digo, há coisas que não custa dinheiro para fazer, mas que se nós não fizermos, acaba por nos custar muito dinheiro. E hoje toda a gente queixa-se, por exemplo, da questão das taxas de juros. Bom, e nós, evidentemente, quando nós, mesmo o Estado, quando nós dissemos que os carros do Estado têm que parar, temos que reduzir o número de carros que nós compramos, etc, etc. Nós também somos santo-menses, conhecemos o país, não estamos aqui para reprimir. Nós não somos um governo repressivo. Mas quando eu digo que o Estado não pode continuar a comprar carros para ficar parado 7 horas, 6 horas nos gabinetes, que é um carro que só serve para levar o senhor para casa e para o serviço, mas também as pessoas têm que ter a possibilidade de ir ao banco e comprar o seu carro com uma taxa de juros relativamente normal, não é? Bom, nós estamos completamente cientes de todos estes problemas. Agora, o que nós precisamos é fazer a advocacia para que todos os setores desse país agem na mesma direção, nomeadamente a justiça, não é? Se a justiça começa a funcionar melhor, eu acho que é um dos pilares que vai permitir que toda essa nossa sociedade e a nossa economia se porte melhor. O sucesso de qualquer governação, deixa-me só colocar essa questão, depende muito da capacidade dos dirigentes. O Sr. Primeiro-Ministro está satisfeito com o desempenho dos seus ministros e dos diretores que nomeou para a administração pública? Bem, sabe, o dia da tomada de posse, eu dei uma carta, proferi um discurso com algumas orientações e depois a cada ministro eu dei uma carta de orientação. Convenhamos, eu falei de 3 meses. Então, nós, tal como vocês fazem esse exercício do balanço de 3 meses, eu, dentro de alguns dias, irei fazer o balanço de 3 meses com cada ministro e cada setor. Bom, e veremos. Agora, o que é verdade é que há ministros, uns que herdaram situações mais difíceis que outros. Ministro da Administração Interna é um deles. Ministro da Saúde, deles. O Ministro de Educação também tem um peso. São setores com especificidades. São setores complexos, que estão com grande complexidade. Não é? Bom, são setores que têm problemas graves. E há setores que têm expectativas grandes também. Ministro da Juventude e Desporto. Não é? Há uma grande expectativa. Bom, então, eu digo o seguinte. E o governo sabe disso. Nós sabemos que vamos agora, nos próximos dias, fazer avaliação. Ministro por ministro e governo em geral. E vamos corrigir. Vamos adaptar. Vamos ouvir. E vamos tomar medidas. Sabe, os diretores, é a mesma coisa.
eu disse, e os ministros disseram aos seus diretores, que também os novos diretores são avaliados. Se houver necessidade de corrigir, vamos corrigir. E se houver necessidade de ainda mudarmos, quer aqueles que nomeamos, ou quer aqueles que já vinham, vamos mudar. Porque nós queremos são resultados. E eu quero dizer que a administração pública está a reagir, no geral, de uma maneira positiva. Nós estamos a sentir alguns sinais positivos. Quais são esses sinais, Sr. Primeiro-Ministro? Mais empenho, mais interesse, mais colaboração. Bom, agora, há casos também irrecuperáveis. Quer dizer, há pessoas que ficaram, mas que nós sentimos que não vale a pena. E poderá haver um outro caso de pessoas que assumiram, não é? E que estão também com um fraco desempenho. Continua a haver perseguição na função pública. Não pode continuar uma coisa que nunca existiu. Nunca houve perseguição. Nunca houve perseguição. Poderá ter havido demissão de algumas pessoas. Algumas empresas públicas, etc. Mas, na maioria do caso, estamos tranquilos. Porque, eu pergunto, mas afinal de contas, o povo quis mudança ou não quis mudança? O povo quis. E, se as coisas não estavam bem, era por causa do governo, mas não é só governo. É também a administração, é também empresas públicas, é uma atitude geral, é uma série de coisas. Então, não vão me dizer que, tendo o povo exigido, obtido alternância, não íamos fazer nada. Agora, nós estamos em São Tomé e Príncipe, nós temos um mandato, temos a percepção das coisas que funcionam e que não funcionam, tomamos algumas decisões, mudamos alguns diretores, algum gestor de empresas públicas. Felizmente ou infelizmente, se calhar infelizmente, porque no fundo somos nós todos que pagamos, chegamos depois da auditoria a muitas conclusões que de facto a percepção que nós tínhamos que as coisas estavam mal, estavam de facto mal. Bom, então, eu não tenho problemas nisso. Agora, é preciso chamar um gato um gato. Não há perseguição. Não há perseguição. Agora, aquilo que não pode haver é pessoas que estão na função pública a fazer política e a tentar fazer sabotagem. Isso não. Falou há pouco tempo, só um momento. Sim. Falou da auditoria há pouco tempo. Esta auditoria revela desvios de fundos? Esses fundos são fundos de contrapartida sobre... Há muitas situações. Há desvios de fundos. Tudo isso é, no fundo, desvio de fundos. Se é fundo da cooperação internacional, se é fundo do próprio cofre do Estado, se é pagamentos ao tesouro que não se faz, se é pessoas que se atribuem subsídios, salários, não sei o quê, não sei quanto, enfim, há muitas situações. O que é verdade é o seguinte, eu volto a dizer, o nosso comportamento com todos os setores não é estamos a acusar. É triste isso tudo. Nós gostaríamos é que as coisas são graves. Estão no domínio da justiça, a justiça que faça o seu trabalho. Desculpa. E depois, nós, pelas medidas que vamos tomar, pela mudança de pessoas, às vezes a auditoria recomenda também melhorar algumas normas, melhorar algum controle de gestão, etc. etc. Nós fazemos fé que as coisas, esses comportamentos, irão acabar. Mas o que eu quero que as pessoas percebam é uma coisa, nomeadamente alguns gestores públicos. Nós temos aqui pessoas, não só gestores, temos consultores que trabalham em instituições do Estado, etc., etc., que ganham duas vezes mais que o Primeiro-Ministro, duas vezes mais que o Ministro, duas vezes mais que o Procurador-Geral da República. Não é? Bom, essas pessoas, se têm esse salário, se têm esse conforto, se às 16 horas estão em casa, para estarem com os seus filhos, quando eu estou cá até as 22 horas, às vezes, tenho que perceber que há uma exigência também. Há uma exigência. Não posso aceitar que haja gestor de empresas públicas que não pagam a contribuição à segurança social, que se atribuem subsídio disso, subsídio daquilo,
subsídio de roupa. Não é? Quer dizer, onde é que nós estamos? Onde é que nós estamos? Bom, então, isso tem que parar. Quais são os setores que têm... Eu não quero estar aqui a falar dos setores. Vocês querem sensacionalismo, isso não me interessa. O que me interessa é que todos os santomenses percebam isso. E que todos os santomenses, mesmo aqueles que fazem política ou politiquice, percebam que esse país assim não serve para ninguém. Não vai a parte alguma. E nós recebemos o mandato do povo para que isso mude. E no que me diz respeito a mim, Patrice Trovoar, primeiro-ministro e chefe do governo, podem confiar que eu farei tudo para que isso mude. Isso, que as pessoas gostem, não gostem, eu acho que a maioria dos santomenses estarão de acordo conosco e comigo. O país não pode continuar nessas condições. Agora, quem fez o quê, empresa que fez o quê, etc., isso já está entregue. Aliás, eu gostaria de citar um... falando um pouco, já que falou de empresas, nesta última semana, podemos assim dizer, o Sindicato da Função Pública deu a cara de algumas irregularidades, sobretudo as obras do Porto de Águas Profundas, também chegou a atacar a IMAP. O governo já conhecia esse dossiê? Bom, sabe, isso é da responsabilidade do sindicato que falou. Também eu quero que as coisas sejam claras também aqui. Quem acusa tem que assumir as responsabilidades. Quem ouve uma denúncia tem que assumir as suas responsabilidades se a sua função é essa, não é? É evidente que alguém vem, fala de uma coisa, nós temos que tomar em consideração, saber... Realmente, olha, fulano disse, vamos ver como é que é, como é que não é. Bom, mas eu chamo também a responsabilidade, não é? Porque nesse nosso país, e eu estou bem colocado para dizer isso, não é? Há pessoas que às vezes são difamadas, não é? Põe-se o nome, suja-se o nome de uma pessoa sem responsabilidade. Então toda a gente tem que ser responsável. Se andar-me a difamar eu, não sou eu que vou agora promover a difamação, mas... Eu acho que as coisas têm que ser tratadas com serenidade, não é? Toda a gente tem que ser responsabilizado e responsável. Houve essa denúncia, essa acusação, evidente, nós ouvimos. Nós temos a nossa opinião sobre IMAP, há uma série de coisas que o governo conhece e que não vem para a praça pública e que nós tentamos agir. Bom, daí que eu não sei lhe dizer qual é a situação hoje de IMAP, o IMAP, E não convém estar a dizer, de facto, tudo. Eu quero também aí falar daquilo que pode ser, provavelmente, também uma parte da nossa atuação esses últimos 3 meses, e será daí para frente. Bom. E é por isso que eu digo que não há perseguição. Nós mandamos alguns sinais. Olha, isso está mal. E eu costumo dizer aos membros do governo, também não vai perder muito tempo, falamos muito. Mandamos alguns sinais, depois temos que tomar decisões. Bom, o que é que acontece? Nós queremos, porque aqui há um sistema de interdependência. Não é só o governo sozinho que vai fazer tudo. A polícia do Estado, para falar assim, não é só o governo. A polícia do Estado é o governo, são os tribunais. São os sindicatos, é a sociedade civil, etc. Isso é que faz a política do Estado, para nós sabermos o que está mal e corrigirmos. Bom, nós pensamos que só o rigor, só o trabalho e só a cooperação de todos os serviços do Estado, nomeadamente do setor da justiça, vai permitir do Tribunal de Contas vai permitir que a performance geral da administração do nosso país melhore. E isso é que as pessoas têm que entender. O facto político hoje não interessa. O que interessa aos nossos compatriotas é que se corrija e que eles sintam que haja resultados. E entenda a pressão que recai sobre os ombros do governo. Nós somos governos. Nós agora assumimos as coisas. Temos um mandato e temos que fazer. Eu falei há um bocado dos bombeiros. É uma grande pressão.
Mas se daqui a um ano a situação está na mesma, vou culpabilizar quem? Bom, daí que, dentro dos próximos meses, essa situação tem necessariamente que ficar resolvida. Agora, não vale a pena nós estarmos a lamentar muito. O tempo do choro já passou. Nós sabemos que agora é o tempo do trabalho. E a questão da responsabilização tem que ser permanente. E a questão da avaliação tem que ser permanente. E nós vamos fazer isso em permanência, porque nós queremos, de facto, resultado. Por isso, não vai haver por parte desse governo uma, e não tem havido, eu acho, uma política só de sensacionalismo, anúncio, etc, etc. Nós estamos confiantes que depois de 3 meses as coisas estão bem, como eu digo, estão difíceis, temos pistas de solução, estamos a trabalhar, há coisas que nós não podemos hoje anunciar, mas estamos a trabalhar nelas, porque nós sabemos aquilo que nós prometemos aos Santo Mês. E nós queremos ter esse orgulho de conseguir. Desculpa, só falando em promessas. O seu governo prometeu a venda do arroz de Japão a 13 mil dobras o quilo. A verdade é que muitas pessoas não estão a conseguir comprar este arroz a este preço. O que é que se passa? Não. Muitas pessoas também não é assim. Não é assim. Nós fomos corrigindo a distribuição. O arroz, quando não é vendido a 13 contos, há de facto razões para tal. E a razão principal disso tudo é o incumprimento por parte de alguns comerciantes. É o assambarcamento. Há comerciantes que passavam a ter os seus armazéns dentro das suas casas. Bom, a inspeção económica pode ir abrir um armazém, mas não pode entrar em casa de cada um para verificar, não é? Se tem lá arroz. Isso precisa de outros mecanismos. Bom, então, é verdade que no nosso país o arroz do Japão foi sempre um grande negócio. E, aplicando essa nova política do arroz do Japão a 13 contos, perturbou o negócio. E as pessoas reagem, encontram, digamos, maneira de esquivar, não é? E como eu digo, não só em Santo Tomé, mas na região autónoma do Príncipe, nós temos esse tipo de situações. Do arroz que em certos locais não é vendido a 13 contos. Nós modificamos a distribuição, mas nós sabemos que a questão do arroz a 13 contos e do arroz do Japão só ficará resolvida quando houver no nosso país arroz à vontade e arroz barato. Então, o governo está a trabalhar para que, porque nós sabemos que arroz do Japão não é o ano todo, para que se consiga pôr arroz a um preço muito acessível, durante o ano inteiro. A partir daí, já não haverá, não é, todas essas manobras em torno do arroz do Japão. Mas, mais que isso, nós também pretendemos o seguinte, é que o Ministério da Agricultura está a trabalhar nisso, pela redução dos preços dos insumos e das ferramentas agrícolas, que o custo de produção das nossas coisas locais, dos nossos legumes, e das nossas frutas, etc., seja um preço mais acessível. E aí também poderá-se equilibrar. Por quê? A ajuda internacional é bem-vinda, mas às vezes cria outros tipos de problemas. O arroz do Japão, redondo, é um dos arrozes mais caros do mundo. Se nós vemos todas as gamas de arroz, é o arroz que está no mercado internacional mais ou menos a quase 1 euro o quilo. E aqui fomos nos habituando a comer esse arroz e a financiar atividades de terceiros através desse arroz. Então, aí também, não é em 3 meses que nós vamos conseguir inverter esses maus hábitos acumulados ao longo dos anos. Mas estamos a trabalhar nisso e eu acho que vamos resolver o problema. E daqui, em 2017, ninguém mais vai falar do arroz do Japão. Mas teremos um arroz a um preço acessível. Quando é o Japão, é o Japão. Quando não é o Japão, há outro arroz a um preço acessível. Nós tínhamos aquele arroz que chamávamos arroz família. Vamos chegar lá. E aquilo que eu estou a dizer é que
as pessoas entendem isso. O nosso governo não veio para fazer gestão corrente. Ah, gestão corrente temos que fazer, mas o nosso governo veio para transformar São Tomé e Príncipe, levá-lo a um patamar mais elevado. E depois, se isso for conforme a expectativa das populações, veremos em 2018. Se não for, pelo menos estaremos a um patamar mais elevado que hoje. E haverá outros dirigentes santomenses para levar o país mais acima. Agricultura, como é que está a questão dos terrenos agrícolas? Sabe, o governo tinha prometido que iria reequacionar. Estamos a trabalhar nisso. Nós estamos a trabalhar nisso. É verdade que existe uma grande pressão. E eu quero chamar a atenção para isso. Porque existe pressão. E quando nós estamos no meio que nós estamos, em São Tomé e Príncipe, eu volto a dizer, há muita gente que se sente mal com o nosso governo. Porque nós estamos a retirar algumas coisas. E que depois extrapolam e fazem um bicho de sete cabeças, uma coisa que é bastante simples. E depois, a população também tem que perceber que o governo também não pode permitir anarquia e indisciplina. Bom, há terrenos que nós precisamos hoje para a construção de habitação. Toda a gente sabe disso. Toda a gente sabe que a cidade está apertada, a cidade tem que alargar. Se nós pretendemos que as casas que são disponibilizadas hoje em São Tomé e Príncipe são muito caras, é uma realidade. As casas são extremamente caras e de má qualidade. Se nós fazemos aqui uma sondagem, uma estatística das casas que molham, até casas novas, sabemos que a qualidade da construção no nosso país tem que mudar. A fiscalização tem que melhorar. Incêndios provocados por curto-circuito, porque a eletricidade das casas são mal feitas, tem que mudar. Isso tudo é um custo. Uma pessoa sacrifica, faz uma casa, compra uma casa e não tem lá o valor que andou a pôr. O Estado também tem que tomar conta disso. E depois o Estado tem que construir casas a um preço acessível para as pessoas. E precisamos de terrenos. Nós temos hoje escolas. Nós sabemos que a população está a crescer. Nós sabemos que a nossa política e o bem dos santomenses é a formação, o capital humano. Nós temos escolas que as pessoas logo atrás começaram a construir. Então, a escola não pode estender-se. Nós agora, para aumentar o número de salas de aulas, financiar ainda é outro problema. Como é que vamos financiar isso? Mas a necessidade de salas de aulas no nosso país, já este ano, é superior a 100 salas. Mas nós temos escolas que vamos ter que construir em altura. Porque não há terreno para expansão. Ou então, temos uma turma a 500 metros, outra turma atrás a 800 metros, assim sucessivamente. Bom, esse país não foi planeado. E o planeamento, o ordenamento territorial é fundamental. Então, estamos a dizer às pessoas o seguinte. Nós temos que ordenar. Há pessoas que, por exemplo, querem terrenos agrícolas. Nós estamos a dizer muito bem. Onde houver terrenos agrícolas, perto da capital, abandonados, ok, podemos dar um título coletivo se as pessoas realmente querem trabalhar. Mas se não houver, nós não vamos tirar a Pedro, que está a trabalhar, não é? E que tem um terreno plantado, para dar a João. Essas pessoas, se quiserem, temos terrenos nos nossos distritos, agrícolas, que podemos dar, se quiserem ir trabalhar. Mas nós não vamos poder contentar toda a gente ter um terreno agrícola a 1 quilômetro do centro da cidade. Não é possível. E outras pessoas, que têm 12, 15, 20 hectares de terreno, perto da cidade, abandonado, mas são gente gorda, eu não sei o que. Vamos ter que dizer, meu amigo, você tem esse terreno abandonado. Você não é do teu pai, não é do teu avô. É terreno do Estado. Você não consegue pôr esse terreno, valorizar esse terreno. O Estado tem um outro projeto que vai dar emprego aos santomenses, vai dar casa aos santomenses, etc. Como é que vamos ficar com 10 hectares, 20 hectares no centro da cidade quando as pessoas estão a precisar de casas para viver? Não é possível. Então, temos que dialogar. Mas a dada altura temos que tomar decisões e temos que tomar medidas. Daí que eu creio que, sabe, ontem ainda estive em Blindar, Santo Antônio de Sacavu, etc. Há muito terreno. Há muito terreno. Vamos ter que abrir o país. Vamos ter que abrir o país. Vamos ter que abrir estradas. E esses terrenos irão dar mais e mais emprego aos santomenses. E eu estou convencido que há ainda terrenos sem polémicas.
há ainda terreno suficiente no nosso país, desde que as pessoas queiram trabalhar, desde que se criem condições, e é por isso que este ano vamos, pelo menos, eu estou convencido, eu vou avançar isso, mas eu estou convencido que é possível. Santa Catarina, até os Angulares, São João dos Angulares, vamos ter EMAI. E isso vai ser uma possibilidade de nós abrirmos ainda mais a terra. Há informações que correm que o seu governo teria travado o projeto de construção da nova cidade na zona de Gongá. Isto não iria contra o propósito do seu próprio governo, que diz que quer trazer investimentos para o país? Não. Primeiro, nós não travamos. Essa situação dessa cidade é muito simples. Eu recebi essa empresa e a empresa não manifestou vontade ou muita vontade de seguir com esse projeto. Bom, primeiro é preciso saber que esse projeto, São Tomé e Príncipe devia pôr 15% do valor na mesa e ia à procura de dívida. Por isso, não é um investimento privado. Não é. Seria uma dívida do Estado. O governo tem todas as informações sobre esse projeto? Temos, porque nós recebemos a empresa. E a empresa, depois de ver qual é também a orientação do governo, o que é que nós pensamos? A própria empresa viu que algumas casas, quem é que ia comprar essas casas? Bom, então, eu estou convencido, a empresa regressou, e a empresa tem intenção agora de apresentar um novo projeto de instalação, não é? No país, e de investir, sem que seja dívida do Estado. Eles vão investir no país, são bem-vindos, mas vão investir no país, vão trazer capital, vão trazer máquinas, vão, sobretudo, a nossa exigência, criação de postos de trabalho e formação da mão de obra local. Mas vão abandonar o projeto da nova cidade? Eu acho que sim, não estão interessados, e nós também achamos que nossa cidade, com todos os buracos, com todas as coisas que temos de fazer na cidade, é melhor tomar conta da cidade que existe primeiro, antes de nos lançarmos na construção de uma nova cidade. A nova... Sobretudo na base da dívida pública. Exatamente. A nova comissão eleitoral foi impulsada. Sabe-se que tem muito trabalho pela frente. O governo já começou a mobilizar meios para que esta comissão possa dar resposta às exigências que a tem pela frente? Sabe, foi há pouco tempo. Mas, eu quero dizer o seguinte. Se nós tivéssemos uma mina de ouro para ir buscar, iríamos buscar, não é? Iríamos buscar e todo o Santo Mestre teria a sua cota à parte. E sabemos que não é o caso. Bom, o que é que vai se passar? Nós temos que fazer algumas reformas a nível da Comissão Eleitoral. A nova Comissão, e eu quero felicitar a anterior, não é? Eu penso que o anterior Presidente fez um excelente trabalho. E, felizmente, nós temos tido comissões eleitorais comparativamente a outras zonas do continente e não só, comissões eleitorais que tentam fazer honestamente o seu trabalho. Daí que eu penso que vamos continuar a progredir, e com essa nova comissão, que tem um presidente que é também um homem experiente, eu penso que vamos ainda melhorar o sistema. Então, há recomendações deixada pelo anterior presidente e a anterior equipa, sobre o sistema informático, sobre uma série de questões que nós temos que tomar em consideração. Nós vamos a tempo, e eu creio que o que é que muitas vezes nos prejudica é nós não temos ideia sobre nada. Bom, parece-me que a anterior comissão deixou recomendações pertinentes. A nova comissão tem também pessoas lá experientes. O que nós precisamos é acelerarmos o trabalho para poder apresentar aos nossos parceiros atempadamente, não é? Aquilo que de facto nós necessitamos. Daí que o governo, evidentemente, politicamente está engajado, está disponível. Nós queremos que os processos eleitorais se passem da melhor maneira. Eu quero dizer que a questão, sobretudo, da informatização, da governação eletrónica, da necessidade de pormos em coerência toda uma série de sistemas informáticos a nível do Estado, é uma preocupação do governo. A questão dos registros, informatização dos registros, todos os registros, informatização
A nível de diversos setores, por exemplo, imigração e fronteira, informatização e estabelecimento de pontes entre o sistema de administração financeira do Estado, os sistemas, por exemplo, como a Sidónia, a nível das alfândegas e demais sistemas, a própria informatização a nível processual dos tribunais, etc., etc. As pessoas têm que perceber que essa vontade política do nosso governo de irmos para uma globalização dessa informação a nível do Estado vai permitir redução de custos, maior transparência, maior eficiência e isso necessariamente vai permitir que todos os setores, e nesse caso particular a própria Comissão Eleitoral, possa trabalhar com custos mais baixos, não é? E sem redundância, digamos assim, a nível do sistema e com maior índice de satisfação por parte de todos os atores políticos e dos eleitores, porque é fundamental que os processos eleitorais passem-se bem no nosso país. E eu creio que nesse setor as coisas estão bem encaminhadas e gozam de todo o apoio do governo. Sr. Ministro, vamos estar a falar um bocado sobre questões políticas, tendo em conta que os 3 meses da governação também passaram coisas políticas. O seu governo, como é que vai conseguir ter verbas para a profissionalização dos deputados, tendo em conta o veto presidencial, onde que... Volto a dizer, o país é de nós todos. Aqui, os fundos são públicos, existem prioridades. Eu, no início, falei que há uma série de compromissos salariais, que é preciso, são compromissos, é preciso arranjar dinheiro para isso. Temos a questão da segurança pública, que todos os santomenses queixam-se da criminalidade. Temos que recrutar mais do que 200 polícias, não é? Temos que equipar a polícia, temos que apoiar a justiça, não é? Porque a justiça também tem que sentir que há um engajamento e nós temos que exigir dela também o engajamento. Bom, não se pode fazer tudo no mesmo dia. Daí que nós veremos, mas eu quero dizer uma coisa, é que, e é feliz, que os próprios deputados tenham consciência, escreveram nos relatórios das comissões especializadas que os países não têm condição para suportar a profissionalização. Mas o seu partido foi acusado pela oposição parlamentar de pretender alterar a lei de modo que os deputados tenham 2, 3 ordenados na função pública. Não. Se nós queremos politizar isso, é por isso que eu digo, as pessoas às vezes falam e dão um tiro no pé. Porque eu posso. Quer dizer, se nós levamos isso para o campo político, então, eu acho que deveríamos publicar tudo que cada um ganha nesse país e pôr em frente a bandeira do partido dele. E iríamos ver quais são as pessoas que têm vindo a beneficiar ao longo dos anos das melhores posições a nível dos rendimentos, salários, subsídios, etc., públicos. Deputados. Que são deputados e não só. Porque o problema é o seguinte. Sabe, nós temos aqui que ter realmente a consciência que temos que refazer a questão, a pirâmide dos salários. Temos que refazê-la. Bom, e não se pode fazer tudo num dia. Hoje, se nós vamos construir os salários como eles devem ser construídos, a massa salarial, que já é grande, que já tem vindo a aumentar, sobretudo nos últimos 2 anos, ela vai aumentar muito mais. E onde é que as receitas aumentam? Como é que elas aumentam? E o que é que os nossos parceiros de desenvolvimento, o que é que o FMI, o que é que o Banco Mundial, o que é que a União Europeia vão pensar, o que é que o BAT vão pensar de nós? Bom, então, nós temos que evoluir, porque a situação também não pode ficar como está. Agora, se é para fazer política, eu posso publicar nomes aqui de pessoas que não são do ADI e que ganham 80 milhões do Fundo do Estado. É salário, é outro taxa no sítio, é assembleia,
é o Conselho de Administração, é isso, é aquilo. É claro. Eu um bocado falei de alguns gestores públicos. Mas isso vai ser corrigido? O senhor fala, o governo fala muito na justiça social, na justiça salarial. Sim, sim, mas eu volto a dizer... Será corrigido? Tem que ser corrigido. Mas, nessa questão dos salários, pelo menos, eu não falo dos subsídios, isso é fácil de se corrigir. Mas na questão do salário, você não corrige baixando o salário. Ninguém aceita isso. Você corrige elevando os salários. Ora, é um processo. É um processo que se tem que fazer e que não poderá ser feito sem o acompanhamento dos nossos parceiros, sobretudo os parceiros que nos acompanham na política macroeconómica. Por quê? É uma operação a médio prazo. Eu, o governo, vamos ter que chegar ao nível de credibilidade em termos de gestão macroeconómica, em termos de cumprimento, em termos de visão, em termos de reforma, para que o FMI, o Banco Mundial, a União Europeia, toda a gente diga, ok, os salários estão a crescer, mas daqui a 5, 6 anos, o número de trabalhadores da função pública vai diminuir, vão transitar para o setor privado, etc, etc, etc. Bom, e aí é que nós poderemos, de facto, corrigir as coisas. Agora, não se corrige por decreto. Porque, depois, onde é que vamos encontrar as receitas? É por isso que há uma série de despachos a dar salários a diretores, a dizer que as nossas cantineiras têm que receber X de subsídio, etc., e que nunca foram cumpridos. Bom, e um Estado é sério assim? Não é. Vai-se ter que cumprir. Agora, vamos cumprir na desordem? Vamos cumprir sem receitas? Não é possível. Então, o que eu quero dizer é que deixemos de fazer política isso. Deixemos. Toda a gente sabe que na administração pública os elementos do ADI não são aqueles que estão nos lugares ou que estiveram nos lugares de maior, enfim, remuneração. Bom, os deputados do ADI, toda a gente sabe que ela por ela também não é por aí. Tentou-se deixar passar a ideia política de que o ADI cria multiplicação de empregos, de subsídios, isso aqui. Não é verdade. As pessoas sabem perfeitamente qual é a posição do ADI nesse domínio. E qual é a posição do ADI? A posição do ADI é que, realmente, nós temos que ter, as pessoas não podem ter esses salários com 3, 4, não digo salários, salários mais subsídios, mais quase salários, e que fazem com que, de facto, na nossa administração, há pessoas que estão, enfim, a ganhar 4 vezes mais para a mesma responsabilidade que os outros. Agora, o que nós falamos foi simplesmente a nível da Assembleia Nacional. É que não havia, como não havia quando essa lei foi votada, não é? Não havia condições. Não havia. Não havia. Disseram que entrava em função na próxima legislatura. Por que entrava em função na próxima legislatura? Porque não havia condições. Até o fim da legislatura passada, criaram condições? Não criaram condições. Ao começar a legislatura, há condições? Não, continua a não haver condições. Bom, então, tudo bem. Vão ser profissionalizados nas condições atuais que existem. E vais continuar a trabalhar para criar condições. Professor Ministro, outra questão que aconteceu nesses 3 meses foi uma questão polémica que aconteceu no quartel, onde um civil foi torturado pelas chefias militares, que na sequência disso houve a exoneração do chefe de Estado-Maior das Forças Armadas. Uhum. Para quando um novo chefe de Estado das Forças Armadas? Bom, eu quero dizer que não foi uma questão polémica, foi uma questão triste. Sim. Foi uma questão triste. E aí também não devemos fazer política. Não devemos fazer política. Eu quero dizer que esse episódio que passou nas redes sociais, etc, etc, nós temos que lidar com o mundo atual, o mundo que temos hoje. Não é? Bom, e o mundo que temos hoje é um mundo aberto. E nós não podemos ficar com a ingenuidade de pensar que uma coisa acontece mal aqui, entre nós, e podemos abafar. Não é possível. Primeiro, por duas razões. A primeira razão, que abafar é bastante subjetivo. Não é? E
se vamos abafando, acabamos por abafar as liberdades, os direitos, a democracia, etc, etc. E a segunda questão é o quê? É que nós estamos, de facto, num mundo aberto, de interdependência, de cooperação, de partilha de valores. E um país como São Tomé e Príncipe, que é um país que precisa da ajuda internacional, se esse país não estiver conforme aos valores e aos critérios internacionais, não tem ajuda. E sabe que essa situação, não vou dar aqui mais detalhes, mas pôs em perigo a cooperação com alguns países que disseram, que é que se passa em São Tomé e Príncipe? Então, havia necessidade de tomar medidas para mostrar que é um caso triste, lamentável, isolado. Toda a gente pode errar. Nós todos não estamos ao abrigo de um erro. Mas quando erramos, temos que assumir. E o problema não é com o exército, não é com a guarda costeira, não é com as forças armadas. Não é. E era importante dizer-se que é um caso individual, lamentável, tomou-se medidas. É evidente que, depois, o exército, as forças armadas de São Tomé e Príncipe, têm os seus problemas. Mas os problemas foram identificados. Não pelo nosso governo, mas vinham sendo identificados até pelo governo anterior, ou pelo menos pelo Estado-Maior, que diligentou inquéritos, etc., relatórios, etc., sobre a situação de indisciplina, porque é isso, porque é aquilo, porque é que isso acontece, porque é que isso não acontece, as promoções, a lei de programação militar, a questão das formações, etc., etc., etc. Bom, esses aspectos todos estão a ser tomados em consideração, não é? Para que se possa aproveitar, entre aspas, daquilo que aconteceu, para que se nomeie rapidamente um chefe de Estado das Forças Armadas, Estado-Maior das Forças Armadas, e que se continue com esse processo de melhoramento, digamos assim, do desempenho das nossas Forças Armadas, que, como eu digo, são questões bastante identificadas pelos próprios oficiais superiores e não só das Forças Armadas. Agora, o que é preciso? É que se faça um trabalho sério, um trabalho tranquilo, não é? Que não se procure politizar as coisas, quando as coisas não têm nada de político, as coisas têm um aspecto, que eu diria, de respeito das normas e dos regulamentos, adaptação das normas e dos regulamentos, investimento, formação, reequacionamento, talvez, em termos de pessoal e da missão, não é? Isso se faz não só com o governo, não só, enfim, com todos os atores do Estado, mas também com os nossos parceiros de cooperação internacional. E nós estamos nesse caminho. Eu espero que daqui a algumas semanas tenhamos novas nomeações para as Forças Armadas. Sr. Primeiro-Ministro, um dos eixos do programa deste governo é crescimento económico gerador de emprego. O Porto de São Tomé e Príncipe é visto como o coração da economia nacional. Como é que o seu governo vai proporcionar esse crescimento económico com o Porto no estado em que se encontra? Sem operacionalidade, não tem gruas, não tem rebocadores, as lanchas estão praticamente em estado de degradação bastante avançado. Não acha que esse crescimento económico que o seu governo está a projetar tem que ainda passar por este Porto de Ana Chaves e que ainda que se encontra nessas condições? Não, é evidente, é evidente. Mas, mais uma vez, nós estamos a observar, nós estamos a nós tomamos conhecimento dos números também. Algum melhoramento foi feito. Bom, mas nós já tivemos, pelo menos, três manifestações de interesse em relação ao Porto. Bom, e quando nós estivemos em Luanda, nós também falamos com aquele nosso parceiro com quem em 2010, 2011 tínhamos iniciado a conversa de recuperação do Porto, que é a Sonangol, e do aeroporto de São Tomé. Bom, daí que o trabalho está a ser feito.
nós temos consciência que o Porto de Ana Chaves tem que evoluir em termos de produtividade. Bom, nós temos consciência também que o recurso humano que nós temos nesses setores tem que estar perfeitamente ciente daquilo que é a visão do governo. Bom, eu quero dizer que quer na Inasa, quer na Inapor, quer na Imai, nós queremos que as pessoas percebam perfeitamente qual é a visão estratégica do governo para esses setores. Bom, e que se faça as opções que teremos que fazer. E essas opções são várias, que vão até a privatização. Mas as pessoas têm que tomar consciência. Têm que tomar consciência. O Porto, eu ainda estive lá ontem, nós temos uma série de contentores que estão lá, nós temos, então necessitamos realmente de resolver. Temos o problema da grua, eu não vou entrar em detalhes, mas eu quero dizer que hoje, nesse nosso governo, os ministros, o primeiro-ministro, nós somos mecânicos, somos engenheiros eletrotécnicos, somos eletricistas, somos contabilistas, somos tudo. Mas para mostrar realmente às pessoas que estão à frente dessas empresas públicas que nós conhecemos um bocadinho a problemática. Eles é que têm a responsabilidade de resolver e de melhorar. Mas nós não somos cegos. E a dada altura, as coisas têm que começar a melhorar. Se não melhoram, cabe agora ao governo encontrar soluções alternativas. E isso é para o EMAI, é para todas, é para a Enapor, é para todas as empresas. Agora, esse porto não poderá continuar a ser o nosso porto. E o governo não deixou de trabalhar na perspectiva do porto em águas profundas, em Fernando Dias. Sr. Primeiro-Ministro, durante o percurso que fez sobre o orçamento do Cidadão, ainda que não terminou, mas provavelmente há de terminar, houve muitas promessas. Uhum. Já se sabe que o problema energético e a água foram, digamos, pedras basilares das reivindicações ou das questões colocadas. Já se sabe que houve promessas em levar a água a esses pontos, levar a energia. Por causa desta ausência de energia e água em alguns pontos, esse fenómeno se viu do êxodo rural, como assumiu. Como é que pretende cumprir isto num time de médio ou curto prazo? Bom, orçamento do cidadão houve de facto, como é normal, é um orçamento, ouvimos, comprometemos em algumas coisas, outras coisas dissemos, bom, vamos pensar, vamos calcular, outras coisas dissemos que provavelmente não será possível, outras coisas dissemos que temos que arbitrar a nível global, nacional. Mas eu quero dizer que, se me perguntar hoje, eu acho que a nível de energia estamos confortáveis, a nível da água estamos confortáveis, a nível de algumas estradas novas, algumas estamos confortáveis. Onde nós temos provavelmente alguma preocupação é a manutenção de algumas estradas existentes. Bom, porquê? Porque aí, de facto, sabemos que vai se colocar um problema de financiamento. Não só pela escassez dos financiamentos, mas pelo facto que muitas estradas que foram feitas há pouco tempo já estão deterioradas. Já estão. Bom, isso tem a ver com o quê? Com a fiscalização e com toda uma outra série de situações que nós conhecemos nesse país. Bom, depois, nós temos o piso da Estrada Nacional que nos leva da cidade até Nepes, não é? Em que também aí temos alguma preocupação de se encontrar o financiamento. Por isso, vamos ainda sofrer em 2015, por um lado. Mas também em 2015 vamos dar também sinais positivos de cumprimento. A questão da água. Nós temos... Ribeiro Afonso vai ter água daqui a 2 anos. Não é? Temos que ver com Badeá qual é a situação para nós arrancarmos a água para Santana. Como eu disse, a água do Bolombo vai servir de Milagrosa, não é? Caixão Grande, San Finício, etc., etc., Rimba Mata, etc., até Almas.
A água do Rio do Ouro vai servir, digamos, Lobata e vamos até Micoló. Micoló vamos subir para, ou descer, digamos, para as zonas das praias aqui, Praia Gamboa, etc, etc. Vamos melhorar. Bom, por isso, os sistemas que estamos a, também a intervir vão permitir que nos próximos 2 anos, não é? O que está hoje engajado, o que está hoje engajado, vai permitir que nos próximos 2 anos a situação da água vai conhecer grandes melhorias. Depois, nós temos com o FED um pacote para um triênio, não é? De, salvo eu, 28 milhões de euros para água e saneamento e uma vertente também para ajuda à exportação, que vai nos permitir, de facto, aqui, eu penso, porque eu recordo que nós, durante o governo 14º, tínhamos tido praticamente uma taxa de execução de 100% a nível do FED, que nos permitiu obter um bónus de 20% por causa da nossa boa, do nosso cumprimento e da nossa boa realização. Como não se muda uma equipa que ganha, o ministro Vila Nova está e continua a testa do Ministério das Obras Públicas, eu estou convencido que a execução do FED, no que diz respeito à água e ao saneamento, será bem feita. Daí que nós, e para falar da questão do crescimento e sobretudo do emprego, este ano provavelmente nós queremos pôr a ênfase na questão da agricultura, ver se nós trazemos ainda investimento direto na agricultura, no setor do cacau e talvez do café e da pimenta, permitindo assim também a criação de alguns postos de trabalho, apoio também às associações, às cooperativas existentes, incentivos, como eu disse, através da baixa do preço dos insumos. Depois, se nós conseguirmos arrancar com algumas obras que não estavam previstas, nomeadamente, eu falei há um bocado, de podermos provavelmente arrancar com um projeto de habitação, não é? Nós pensamos que vai haver já um sinal positivo a nível do emprego. O que é que vamos precisar? Vamos precisar depois, nomeadamente a nível da juventude, provavelmente, por no que diz respeito ao empreendedorismo jovem, provavelmente este ano damos alguma atenção à preparação desses jovens para o empreendedorismo. Não é? Não é só uma questão de arranjar crédito para os jovens, não é? Mas é preciso prepará-los também para que eles tenham algum sucesso a nível dos empreendimentos que eles querão fazer e dos novos empregos e das novas atividades económicas que podemos criar. Por outro lado, nós acreditamos nas parcerias público-privadas e nas parcerias entre privados. É por isso que eu frisei há um bocado que estamos a trabalhar, nomeadamente com Portugal, para que se possa criar, através de um mecanismo financeiro que nós estamos a finalizar, mas que poderá ter o aspecto de um fundo estrutural nosso, santo-mense, para a exportação e para o emprego, em que poderá albergar uma série de contribuições, de facto, para nós podermos apoiar as empresas nacionais em parceria com as empresas estrangeiras para criar emprego. E nós sabemos uma coisa, é que se nós criamos emprego, se criamos atividade económica, criamos produção, nós temos que resolver o problema da exportação. Daí que voltamos à questão da performance do Porto de São Tomé, voltamos à questão, provavelmente, das ligações económicas com os países da sub-região, voltamos à questão dos transportes regulares, voltamos à questão também de dotar também a região autónoma do Príncipe rapidamente de instalações portuárias mais adaptadas, não é? Porque o que eu quero também dizer é que nós estamos, nosso país é São Tomé e Príncipe, não é? E aquilo que eu noto é que no nosso esforço de desenvolvimento nós temos cada vez mais que perceber todos que se trata de São Tomé e Príncipe. E eu digo isso porquê? Porque se nós olharmos, por exemplo, para a política no domínio do turismo, uma das grandes
fontes de receita e das grandes opções de desenvolvimento do nosso país é o turismo. Príncipe é um produto turístico particular, tem havido investimentos feitos no Príncipe, tem havido também, existem investimentos feitos em Santo Tomé também, mas eu digo, nós temos que ter, de facto, uma política global. A região autónoma do Príncipe tem potencialidades também agrícolas, tem problemas bastante específicos que foram até levantados ainda há poucos dias quando estive lá, que é de quem é que compra o cacau hoje no Príncipe, a que preço, etc, etc. E eu quero dizer que aqui não há um país a duas velocidades. Não há. Somos um país, todo o nosso, e há coisas que devem beneficiar Santo Tomé e Príncipe. Bom, muitas vezes isso acarreta também outras despesas, outras formas de organização, não é? E é por isso que eu digo que o nosso governo não tem nenhum dogmatismo. Há situações em que nós iremos para a privatização. Há situações em que nós iremos para a nacionalização. Há situações em que nós iremos por parcerias público-privadas. Há situações que iremos por fundos de investimento, etc, etc, desde que isso sirva os interesses dos santomenses. Daí que eu quero que as pessoas percebam exatamente isso. O país é o nosso país, nós não temos outro país. E esse governo tem uma missão, tem um mandato, e nós estamos confiantes que iremos corresponder, embora as dificuldades, embora as contradições, embora os bloqueios, nós iremos corresponder, porque nós temos que trabalhar com a confiança dos santomenses, dar provas de confiança aos santomenses, e temos que comunicar e temos que explicar aos nossos compatriotas que isso não vai ser só o trabalho de um homem, de uma equipa, de um governo, de um partido. Vai ser o trabalho e o resultado do trabalho de todos nós. Sr. Ministro, recentemente, algumas palavras suas marcaram a atualidade política do país. Vou citar, no último Conselho Nacional do ADI, também sou, para além do Primeiro-Ministro, é o presidente do partido ADI, eu cito essas palavras: os que pensaram que a vitória eleitoral de 12 de outubro foi um cheque em branco para abuso de poder, esbanjamento, arrogância e má gestão têm que ser sancionados, acrescentou ainda, de afastar os corruptos, os sabotadores e os preguiçosos. Disse ainda muito mais que quem perder as eleições deve respeitar a vontade popular e reconhecer que não esteve à altura da expectativa mínima do povo santomense. O que é que o Sr. Ministro acha que a oposição não está a respeitar, de facto, essa vitória do ADI? Eu não quero... Não falei só para a oposição, falei também... Sim, inteiramente para o ADI. Né? E isso é mais, eu creio, uma prova que nós somos o governo da República. Nós não somos o governo para uma militância, para um grupo de santomenses contra outro grupo de santomenses. Nós estamos a dizer que, sim senhor, recebemos, tivemos e agradecemos a confiança da maioria do povo santomense. Mas temos que merecer essa confiança. Então, nós temos que internamente também ver e corrigir algumas coisas. Isso falei para o interior do partido. Bom, como é normal? Como é normal? Porque a vitória tem a sua euforia. Quando ganha-se um jogo, é normal celebrar. É normal fazer festa, não é? Mas é preciso saber que se estamos num campeonato, há outros jogos a seguir, é preciso ganhá-los todos para ganhar o campeonato. Então, a atitude, depois de celebrar, tem que ser uma atitude de responsabilidade e de trabalho. E, para as pessoas perceberem, porque às vezes há partidos em que, e desculpa dizer isso, mas eu vou dizer, há partidos que há muitos chefes, não é? Bom, mas a partir do partido tem que ter um chefe, tem que ter uma direção legítima. E essa direção, que recebeu também um mandato para fazer, da maioria, tem que trabalhar. É por isso que vamos ao Congresso. E eu sou candidato de novo à presidência do partido. E se eu tiver a confiança na base da minha moção, da maioria dos militantes do ADI, para fazer as coisas de determinada maneira, é normal que quem não corresponder à imagem, ao programa, atitude ou comportamento do partido tem que ser sancionado. De uma maneira ou de uma outra, em função da gravidade dos seus atos. Bom, agora, a oposição também. Eu disse que a oposição
conhecendo como ela conhece o país, porque a oposição teve responsabilidade durante muitos anos nesse país. Tem que contribuir. Quer dizer, perdeu, sim senhor, mas perdeu como? Perdeu pela batota? Não. Perdeu pela má sorte? Não. Perdeu porque não tinha meios? Não. Perdeu porque os santomenses, legitimamente, disseram que, bom, não trabalharam, não fizeram nada, não fizeram bem. Bom, então, essa oposição, se ela tem consciência da dificuldade em que se encontra o país, ela tem que contribuir. E não pode, 3 meses depois, já estar aí a descascar banana para ver se as pessoas escorregam. Porque estaremos, de facto, a perder tempo. Porque eu não quero estar a perder tempo a saltar aqui e saltar lá porque eu tenho banana no chão. Eu quero trabalhar. Mas se for necessário fazer isso, eu sei fazer também. Mas será que isso é que o país precisa hoje? Não. O país precisa de estabilidade, trabalho, responsabilidade, contribuição de todos. E ninguém pode dizer, nenhum deles da oposição, podem dizer que o primeiro-ministro não quer colaboração. Nenhum. Mas o pior é que quando estão comigo a falar, tudo bem. Depois, a conversa é outra. Bom, o senhor tem estado a dialogar? Eu recebo algumas pessoas. Mas eu sei o que é que eles andam a fazer também. E chegará o momento que eu vou chamar olhos nos olhos e dizer, meu amigo, por que você está a fazer isso tudo? Para quê? Eu sei. Mas é uma perca de tempo. Então, o que é que nós precisamos? Não pode haver unanimidade? Não pode. Também, unanimidade aqui. Não. Tem que haver a contribuição de todos. Tem que haver diálogo, tem que haver discussão, tem que haver contribuição de todos. Aquilo que eu acho importante é que as pessoas percebam uma coisa. O povo deu um sinal claro. Quer dizer, a gente pode aqui vir aritmético, não aritmético, mas as coisas são claras. Bom, e para que é que serve? Tão já, não é? Está-se ficando na política isso. Eu acho que o momento hoje é um momento de meia culpa para aqueles que tiveram culpa. Humildade para quem ganhou. E toda a gente contribuir. E se eu falei, foi exatamente neste sentido. Mas também para dizer às pessoas que eu sou um combatente político. Para dizer às pessoas e que eu tenho também pele dura. Isso quer dizer o quê, senhor presidente? Quer dizer, e toda a gente sabe qual foi o meu percurso político. Toda a gente pele sabe. Dura, não. O que é que quer dizer isso? Eu quero dizer que eu sou resistente na política, que eu sou um combatente também. Eu está quero disposto dizer, a confrontar eu, a oposição? Não, o que eu quero... Não, a oposição tem que fazer o seu trabalho. O que eu estou a dizer é que nós precisamos de um bom clima. Nós precisamos de um bom clima. E as rasteiras, os golpes baixos, as intrigas, nós não precisamos. Nós não precisamos, porque os santomenses não precisam disso. O nosso povo... Meus senhores, nós estivemos no orçamento do cidadão. Será que eu escolhi falar só com gente da ADI? Não. Falei com gente PCD... Gente da MLSTP, gente da ADI, gente que não tem partido. E a maior alegria que eu tive é que ninguém veio falar de partidos políticos. Toda a gente falava do país, dos problemas do país, das ideias que tinham para a zona. Algumas pessoas eu sentia, esse talvez é do PCD. E às vezes viam supando, não, esse aqui é do MLSTP. Mas aquilo que eu via sair da boca dele... É de um santomense interessado a ver a sua zona, seu país, a sua vida a modificar. E toda a gente tem que perceber isto. E se toda a gente fizer isso, terá os aplausos da população. Agora, isso é que as pessoas têm que perceber. E isso é que faz falta. E não faz falta só na oposição. Eu digo também, dentro do ADI, eu digo que faz falta. Temos que ter a paciência de falar com o nosso povo, de ouvir o nosso povo. O nosso povo tem muita sabedoria. O nosso povo tem muita informação.
E o nosso povo tem muita paciência. Mas é preciso ser sério e ser credível. Porque nós sabemos que isso não vai mudar em um ano. Não vai mudar em dois anos. Vai mudar significativamente em quatro anos. Porque isso é o meu compromisso. Sr. Ministro, já para a reta final, esses três meses de governação, como tem sido esta coabitação política com o Presidente da República? Não há coabitação política. Não há coabitação política. Sabe, o Presidente da República é Presidente da República. O Presidente da República tem o seu papel, o Presidente da República. O passado é o passado. E as eleições são feitas para isso. Quer dizer, as eleições é um momento zero. Partimos de um ponto zero. O povo decidiu, partimos de um ponto zero. E a partir daí, trabalhamos. Daí que eu nunca falo do passado com o Sr. Presidente da República. Eu falo. O Presidente da República tem seu papel. Nós estamos num sistema que hoje toda a gente conhece, como é que ele é. O ADI é um partido que tem maioria absoluta no Parlamento. Nesse tipo de situações, o sistema de governo é evidente que tem, digamos, uma dinâmica, não é? Bom, o Presidente tem os seus poderes, o Governo tem os seus poderes, a Assembleia tem os seus poderes, os tribunais têm os seus poderes. Existe independência e existe interdependência. Bom, e as coisas têm de funcionar assim. E nós temos outros exemplos de outros países que têm a mesma situação que a nossa, não é? E que as coisas funcionam lindamente. E por que não haveria de funcionar lindamente aqui? Vai funcionar. Isso não tem dúvidas nenhuma. Como eu digo, em qualquer percurso, em qualquer relação, pode haver momentos de mais calor, de menos calor, pode haver falhas, pode haver má interpretação, e há sobretudo pessoas à volta que gostam de envenenar para manter os seus pequenos privilégios. Mas nós já sabemos disso. E a nossa capacidade deve ser de nos elevarmos acima de tudo, de saber que o povo santo-tomense não quer brigas, não quer barulho, quer trabalho, quer paz. E se nós fizermos isso, nós seremos louvados, não só pelo povo, mas pela comunidade internacional. Daí que, do meu lado, não há problemas nenhums. Eu costumo dizer, eu tenho os poderes que o povo me deu, deu ao ADI, deu para nós fazermos um trabalho. As pessoas têm que entender que eu tenho que corresponder a esse trabalho. Quer dizer, eu não vou proibir-me, não vou travar-me quando eu sei que o relógio está a contar e que as pessoas estão à espera de resultados. Então, no quadro das atribuições que me dão a Constituição, que me dão as leis, não é? Que me dá o suporte parlamentar que eu tenho, eu tenho que trabalhar para cumprir com aquilo que eu prometi ao povo santo-tomense. Sr. Primeiro-Ministro, a aritmética eleitoral não é sinónimo de estabilidade. Palavras do Sr. Presidente da República diante do corpo diplomático. Isso merece algum comentário? Não. Eu penso que não. E é preciso vocês ou perguntar ao Presidente se não procederam bem, não é? Ou interpretar, mas eu acho que não. Eu acho que as coisas no nosso país são bastante claras. Eu só peço a toda a gente, à imprensa, à oposição, a todos os atores políticos, à sociedade civil, para nós pensarmos em Santo Tomé e Príncipe. Pensamos que isso não está fácil, mas pensamos que é possível. E temos que acreditar que é possível, e eu acho que esse governo da República, dará provas a tempo e hora que é possível acreditar num país diferente e melhor. E assim nós concluímos esta conferência de imprensa, balanço
dos 3 meses de governação do 16º Governo Constitucional liderado por Patrícia Trovoada.